Comecei a gravar. Good morning, guys. How are you? Good morning. Good morning. Fine, good morning. Thank you. And you? I'm fine. Good morning. Good morning. How are you? I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. And you? Be good, thank you. Pessoal, vamos lá então, a gente vai começar mais uma unidade, tá? Hoje é a unidade nova, né? É a unidade 6. A gente vai falar coisas novas hoje, ok? Então, começando ali, ó, todos estão vendo? Yes. Sim. Ok. Olha lá, making friends. O que pode ser isso? O título do texto ali. Making friends. Friends. Oi? O que é friends? Amigos. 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 Making. Alguém já ouviu falar essa palavra? Melhor amigo? Oi? Meus amigos? Não, meus amigos seria my, né? My friends. Ninguém ouviu falar, não? Ok, então é fazendo amigos, tá? Yeah. Fazendo amigos. Ah, tá? Fazendo amigos, né? Vou fazer mais amizades, ok? Make friends. Então tem o pessoal lá, né? Brincando, né? Jogando bola. Aí, né? Dois meninos conversando, né? Então eles começam lá. Aí esse menino aqui pergunta, né? Tá vendo que ele tá olhando para as meninas do lado lá? Né? Aí um pergunta, né? What's her name? Aí o outro fala, I don't know. What's her name? O que será que perguntou? Ele tava falando das duas meninas lá de trás. O que ele perguntou, será que? What's her name? Quando eu pergunto qual é o seu nome... Quando eu pergunto assim, qual é o seu nome? Como que eu falo? What's your name? What's your name? Só que a Aline tá perguntando qual é o seu nome, não. Tá quase isso, tá? What's her name? O que será que perguntou se referindo? Qual o nome delas? Isso, qual o nome dela? Very good. Aí ele fala, tá perguntando o nome daquela menina lá, tá? A de cabelo preto lá. Aí ele fala, o amigo dele, né? I don't know. O que ele responde pra ela? Eu não sei. Eu não sei. Good. I don't know. Aí embaixo a menina também pergunta para mim sobre ele, né? Por coincidência, sobre o mesmo menino. What's his name? What's his name? Qual o nome dele? Qual o nome dele? Qual o nome dele? Qual o nome dele? Aí ela responde, Francisco. Tá? Que ela conhece o menino lá. Vocês observaram bem, quando perguntou qual o nome dela, usou her. Quando pergunta o nome dele, usou his. Tá? Observaram isso? Aí embaixo... Yes, sim. Aí embaixo, ela chega para apresentar a amiga, né? Para o amigo lá. Hi, Francisco. This is my friend, Gabriela. O que ela falou aqui? Oi, Francisco. Essa é minha amiga, Gabriela. Very good, isso mesmo. Essa é minha amiga Gabriela. Aí apresentou, né? Hello, Francisco. Hello, aí ele... Francisco. Isso. Aí ele fala, né? Hi, Gabriela. Nice to meet you. O que ele falou aqui? Oi, Gabriela, prazer te conhecer. Oi, Gabriela. Isso. Prazer. Você, prazer te conhecer. Tá aqui atrás, tá repetindo essa. Bora, duas pessoas ler, depois eu vou trocando, tá? Não é. Vai ser de duas em duas, de dois, de duplo. Ok? Então vai começar Yasmin Brunório e o Adrian. Tá? Cada um lê um balãozinho. Yasmin Brunório, pode começar. What's her name? Her name. Her name. Isso. É, Adrian. It's not cold. I don't know. I don't know. Pode repetir, Adria.
Ah, Adrian, deixa eu só falar e já serve para todo mundo. Toda vez que eu tiver o K começando a palavra e logo em seguida eu tenho o N, eu não pronuncio o K, tá? Então, I don't know, ok? I don't know. Very good. Pode continuar, é Yasmin Brunório. What is nine? What is? He's nine. Adrian. Francisco. Ok. Pode continuar, Yasmin. Hi, Francisco. He is my friend, Gabriela. Ok. Adrian? Adrian, pode ler ali, ó. Tá ouvindo, Adrian? Ótimo. Então pode ler ali o penúltimo balãozinho ali, ó. Pode ler esse último aí. Hi, Gabriel. Hi, Gabriel. Nice to meet you. Nice to meet you. Maria e Mariana e Bertolucci. Hi, Mariana. Maria. What's her name? I don't know. Ó, aqui lê, toda vez que eu tiver o I, eu leio I don't know. I don't know. Ok. Continuando, pode ir lá. What's his name? Ok. Francisco. Hi, Francisco. She is my friend, Gabriela. My friend, tá? My friend, Gabriela. Ok. Hello. Pode terminar, hein, Maria? Hi, Gabriela. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. A gente junta tudo, tá? Ali embaixo. Agora, o Wallace e Maria. A Mariana Ferreira tá aí, né? Sim. O Wallace começa. Wallace? Tá ouvindo, Wallace? Wallace? Não tá. Depois eu volto em você, então, Wallace. Então vai Mariane Ferreira, tá ouvindo? Sim. Yeah. Então, Mariane Ferreira e Yasmin Araújo. Yasmin Araújo, está ouvindo? Sim. Tá. Você faz o segundo balãozinho, tá? E pode continuar depois. Vamos lá, então, Mariane Ferreira. Tá. Mariane? E abriu o microfone, Mariane. Pode começar. Mariane, what? Tite, acho que ela não tá conseguindo falar. Mariane, depois eu volto então em você, tá? Então vai, pode começar então você e Yasmin Araújo. E o Samuel continua. Tá. What's your name? Your name. Samuel? Your name. I don't know. Ok, very good. Pode continuar. Francisco.
Não, Yasmin, eu também pergunta, tá, Yasmin? What is my name? Ok. Francisco. Ok, Samuel. Continuando, embaixo. Hi, Francisco. Gabriel. My friend. Gabriela, né? Samuel. Samuel? Repetilha, Francisco, tá? Fala depois, a última palavra, Yasmin. Balãozinho. Hi, Gabriela. Nice to meet you. Nice to meet you. Vamos lá? Nice to meet you. Very good. Gabriel, agora e Nicolas. Pessoal, vou pedir só para quem, quem não for falar, fecha o microfone, porque está dando interferência, tá? Deixa só quem for falar com o microfone aberto, por favor. Gabriel e Nicolas, vocês me ouvem? Sim. Vamos lá, Gabriel começa e depois o Nicolas. What's your name? Your name. I don't know. Ok. What's his name? Francisco. Hi, Francisco. This is my friend, Gabriela. Hi, Gabriela. Nice to meet you. Rayane. Entrou aqui, parece só anotar. Como é que escreve, teacher? G-A-C-H-E-R. Rayane. Quem mais não falou nada? Teacher, a Mariane tá falando que ela tá conseguindo falar, mas ninguém tá ouvindo ela. Mariane, abre o seu microfone, por favor. Tenta falar. Mariane, pode falar qualquer coisa aí pra gente ouvir você. Hello? Mariane? Acho que não tá. A gente não tá te ouvindo. Dá pra ver que você tá falando, mas não te ouço. Depois eu peço pra você escrever no chat aí, tá? Então vai ser a Rayane e a Sara. Rayane? Rayane? Rayane, vamos falar? Você ouve, Rayane? Então vai a Sara. Quem mais que não falou nada ainda? A Sara, então, começa, tá, Sara? Tem alguém que não falou nada? Eu não falei. Eu quem? Wallace. Não, Wallace. É que você não ouviu que eu te chamei lá em cima, tá? Então você É que caiu uma internet. Ah, tudo bem, então. Então vamos lá. Então é a Sara e o Wallace. Sara. What's her name? Her name. Ok. Pessoal, caiu aqui pra mim. Eu vou entrar no celular, tá? Quem que ela tinha falado que era para falar agora? Olê, você me ouve? Ouço, normal. Ah, pra mim sumiu tudo aqui. É a Sara e o Wallace. Ah, voltou. Voltou aqui. Ô, Sara, você pode começar de novo, por favor? Caiu aqui a minha. What's your name? Her name, tá? Wallace.
I don't know. Certinho. Sara? What is name? Ok. Wallace? Abre o microfone, Wallace. Francisco? Isso. Lá embaixo, Sara. I Francisco. She is my friend, Gabriela. Ok. Continua o último, Wallace. Hi, Gabriela. Nice to meet you. Nice to meet you. Ok? Tem alguém que não falou nada? Não chamei? A Rayane. A Rayane, agora tá ouvindo, Rayane? Rayane? Rayane, você tá falando, parece que eu não tô ouvindo você. Sim. Ah, agora eu ouvi. Rayane, você lê lá em cima. E a Mariane? Mariane não voltou ainda. Mariane Ferreira? Ela tá tentando. Ah, então. Ô, Rayane, lê você, então, Yasmin Brunori, tá? What's her name? Ah, o microfone da Rayane tá bem baixinho, tá? Eu vou ajudando. Yasmin Brunori. Aqui, ó, segundo balãozinho, Yasmin. Ela já falou, what's her name? I don't know. I don't know. No. Yasmin, quando eu tenho o K, quando eu começo uma palavra em inglês com K, que em seguida vem o N, eu não pronuncio o K, ele some, tá? I don't know. Ok. I don't know. Very good. Rayane. Tá bem baixinho. Aqui, Rayane, lê aqui, ó. Ok. Yasmin? Yasmin, não tá ouvindo? Pode passar para baixo, então. Vamos, Rayane, lê lá embaixo, então, senão não vai dar tempo. Rayane, essa parte. Yasmin Brunori, abre o microfone para você ler o último. Hi, Gabriela, nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Very good. Very good. Vamos para as coisas agora. Um pouquinho para baixo ali. Pessoal, então ali, né, tem só uma explicaçãozinha, né, que vocês já viram, né? O menino está perguntando o nome da outra menina lá do lado. Então, como que ele falou ali? Como que ele perguntou? Pode ler todo mundo junto. What's her name? Então, por que que falou her, né? Que tá perguntando de uma menina, né? Então, quando é mulher, quando é dela, a gente usa o her. Luz, cortou seu som. Como que ela respondeu assim? O nome dela é. Como você falou ali do lado? O menino lá, o filho, liga. Chamou o Caio para ele de novo. Viu?
Não, tá cortando. Pessoal, assim, então, ó, o que vocês... Enquanto a Dulce arruma o som, vamos lembrando aqui, né? O her, eu vou usar o her ou his quando eu estou falando de uma outra pessoa. Não. Então, por exemplo, eu estou aqui conversando com a Dulce. Aí eu não sei o nome. Não sei o nome do menino que entrou por último aqui. Aí eu vou perguntar what's his name. Percebam que eu não estou falando com o menino. Eu estou falando com a Dulce, perguntando do menino que entrou. What's his name, ok? E o her eu uso também quando eu estou falando com uma pessoa e eu quero saber de uma outra pessoa que não está na conversa. Então, vamos supor, eu estou falando aqui com o Nicolas. Aí eu quero saber o nome da tia dele, né, que está conversando lá. Eu falo, what's her name? Tá? Eu pergunto quem é... Tá vendo? Eu estou conversando com o Nicolas. Então, a minha fala é direto com o Nicolas. Mas eu não estou perguntando o nome do Nicolas. Eu estou perguntando o nome da tia dele que está ali com ele. Entendeu? Todo mundo entendeu? Manda joinha ou fala assim aí para mim. Sim. Sim. Então, ó, o his eu uso pro menino. E o her eu uso para quando for menina. Ok? Yes. E aí, presta atenção na pronúncia. É her, her. Ok? Cuidado para falar bem essa pronúncia. Tudo bem? Dulce, já voltou o teu som aí? Eu tô agora. Você tá me ouvindo agora? Agora eu tô. Porque aquela hora eu tive que travar. É, a internet do computador não dá certo. Eu tô no celular agora. Beleza. Não dá certo. Ó, a gente tem 9 minutos, tá? Tá. Pode descer um pouquinho, então, vou ler, por favor, please. Deixa eu diminuir. Bom, essa menina aí, como que eu pergunto o nome dela? Como que eu falo assim, eu quero saber o nome dela, eu vou perguntar o nome dela para outra pessoa, como que, não para ela diretamente, para outra. Como que eu pergunto? What's her name? Isso, very good. É o Wallace que falou? Foi. Yeah. Very good, Wallace. What's her name? Né? Porque é uma menina. Her name. E eu pergunto para outra pessoa. What's her name? Aí como que eu respondo para que ela chama Maria? Como que eu respondo o nome dela? Como que eu respondo? O nome dela é Maria. Alguém sabe como que eu falo? Her name is Maria. Maria, Mary, né? Isso. Very good. Isso mesmo. Certinho. Her is my name. Her name. Her name. Yes. Aí, vamos supor que seja Mary, né? Maria, sei lá, qualquer nome. Aí vocês falam her... o nome da pessoa depois. Tá? Maria. Very good. Vamos ver outro ali. É, esse é um menino. Como que eu pergunto para outra pessoa? Qual o nome dele? Como que eu pergunto? What's his name? What's his name? Very good. What's his name? Como que eu respondo? O nome dele é? Nome. Como que eu respondo? Tá bom. O nome dele não, é John. Vamos lá. His name. What's his name is cuidado, tem alguém falando is. Lembrando que quando a gente está falando em inglês e a palavra começa com H, eu falo meio aspirado, tá? Eu falo his. His name is Joe. Okay. Very good. His name. Esse aqui é o... Como que eu pergunto o nome dele? What's his name? What's his name?
Isso, what's his name? What's his name? Very good. O nome dele é? His name is Paul. His name is Paul. Agora é mais uma menina. Como que eu pergunto? What's her name? Bem, como que eu respondo então? O nome dela é? Her name is Susana. Her name is Susana. Sus, posso colocar as fotos? Oh, por favor. Isso. Pessoal, agora vai aparecer umas fotos de uns artistas famosos, tá? Eu vou perguntar no individual para cada um. Para responder do jeito que foi respondido agora mesmo, tá? His name is ou her name is. Ok, pessoal? Vai aparecer okay. Ali. É, vamos lá. É, Adrian, what's her name? Adrian? Se não souber, só começa a falar que eu te ajudo depois. What's her name? Eu vou falar. What's her name? Adrian, você ouve? What? Você vai me responder. What's her name? Como você responde? O nome dela é Bruna Marquezine. Como você responde? Her name is Bruna. What? Her name is? What's her name? Tá, eu já fiz a pergunta, tá? What's her name? Eu perguntei para você. Aí você vai me responder. O nome dela é Bruna Marquezine. Como você responde? Her name is Bruna Marquezine. Ok, Ari? Maria, você vai falar a próxima para mim? Yes. Vou te perguntar, você me responde. Nossa, peraí. Peraí, travou aqui. Aí, Maria, what's his name? His name is Caio Castro. Very good, Maria. Caio Castro. A próxima vai ser a Mariane Bertoluz. Mariane, what's her name? Pode ser da a pequenininha aí ou a atriz mesmo, tá? What's her name? Her name is Emilia. Very good, Mariane. Wallace, a próxima. What's his name? His name is Faustão. Very good. Oi, alguém quer falar alguma coisa? É que eu vou ter que sair porque eu vou ter que ir na minha avó. Tá, quem tá falando? Mariane Bertoluz. Ah, tá. Tudo bem, Mariane. Já tá acabando também, tá? Obrigada pela participação. Bye, tá. Bye. Yasmin Araújo. What's her name? Tia, qual que é o nome dela? Eu esqueci. Ivete Sangalo. Ivete Sangalo. Como que me responde? His name Ivete Sangalo. Peraí, não é his, não. His. Ah, her name, porque é dela, tá? O nome dela é. Então, her name is Ivete Sangalo. Very good. A próxima é o Samuel. Samuel, what's his name? Lucas Neto.
Samuel. Samuel, não tá ouvindo? Name Lucas Neto. Very good. O próximo, Gabriel. Gabriel, what's his name? He is name Lucas Neto. Não, esse aí agora. His name is Neymar. Very good. Nicolas, tá acabando, né? Ah, pessoal, tá acabando. A última, então, rapidinho aqui. Nicolas, fala a última pra mim. What's his name? His name is Pelé. Very good. Pessoal, tem alguma dúvida da aula eu de hoje? Eu vou ver a Mariane, teacher. Mariane, você tá falando? Você consegue? Mariane? Desliga o microfone. Tem que ser rapidinho, que tá caindo, vai cair. Você tá me ouvindo? Tô. É você que tá falando? Mariane, então responde. What's his name? Vamos lá. His name is Silvio Santos. Very good, Mariane. No finalzinho, mas conseguiu, né? Que bom. Pessoal, tem alguma dúvida nisso?